as 14. Eita, ei, peste. Ei, tchau. Tá bom, ei, tchau. Eu vou assistir essa, tá? Só pra. 21 mais 3, Luke Luke, papai. Rapaz, tchau, eu vou. Quê? Fábio, eu vou. Eu tá, vou eu segui a Carl Torraga aqui. Vai que ele sabe de alguma coisa, cara. Que um cara que tem. Ó, vai que ele sabe de alguma coisa. Que um cara que tem um bigode desse, ó. Ele deve saber de alguma coisa, cara. Six of Clubs, Four of Clubs. Olha, caralho, velho. Tá vendo aí, bigodudo? Tá vendo aí, bigodudo? 180x. Tá vendo aí, bigodudo? Nem pedi, nem pedi. Caralho. 180 errado! Tá vendo aí, bigodudo? Eu falei! Quando o cara bigodudo dá cal, a gente ganha dinheiro, rapaz! Agora manda lá o Vitor lá botar o cachorro na cara de caralho! É isso, cara. É nóis, Fabu! Tô falando, porra! Cara, eu nunca joguei no top 3, só fui na cal do Renato, meu irmão! Só fui na cal do Renato! É isso! E é demais, nem sei aqui, eu tô rico, porra! Eu nem pedi, Fábio. Mais, foda-se, deixa com 11, foda-se, moça. Eu pedi porque eu tava emocionado, mas não tô burro, não. Ah, 21, um beijo pro seu 21, eu ganhei, foi 1.110 reais, 1.110 reais, com 10 real, 10 real, 10 real não é 2 não, 10 real. Ei, pô. É alguma coisa assim. Sabe qual é pior? Boa, porra. Buguei. Ei, Binho, sabe qual é pior? Caralho, Fábio! Tô com 1.800 reais. Bom demais, bom demais. Um beijo. Mas demais. Ei, pô, mas vocês não são amigos, não. Não me chamaram, velho. O Torraga disse, cara. Eu ia sair da mesa quando ele falou, não, vou jogar. Ele sabe de alguma coisa. Eu ainda mostrei o Torraga na live aqui. Eu disse, ó, o bigodudo aqui, ó. Ó, o bigodudo aqui, ó. Bigodudo que ganhou, ó. Não é, Banaia? Ele é feio assim, mas é gente boa. Tem pedra no rim também. Torraga live aqui, caralho. Torraga tá emocionado, hein. Vamos se emocionar agora, viu? Pô, bateu mesmo. O dinheiro muda as pessoas, ô Renilson. Vamos nessa. Tu não jogou não, falou? Só da patroa.